Já sabem. Uma cena que eu já reparei, ó tia. Já podem ligar o migra se quiserem. Alô, amigas. Oi? Olha, uma cena que eu já. Para de mastigar! Os gajos gostam de mastigar, não sabem comer com boca fechada. É um porco. Estás. Então, como é que estás a falar? Epá, me parem de Não me mandar diz onde está no notificação, cu. bro. Fogo. Deixa eu ver aqui. Oh, Diogo, já reparaste? Já estás mais do que um ano ou dois na minha live. É verdade. O gajo é velho. É velho. Velho. É velho. Que é isso? Velho. Que é isto? Puta, já se Boas, mexei. Pedro Ferreira. Tá tudo bem contigo, bro? Quem é que é este Rafa, mano? Este quem? Este Rafa que entrou. Olha, mota ele é um amigo meu. Mano, vai Olha, o estar ali a Dan já desfilar. tá na live, bota. Partilhem a toda a gente, pessoal. A toda a Como é que te gente, chamas mano. no YouTube? Rodrigues Passo Soares. Lipa aqui Lincoln aqui. Já subscrever, tal, tal. Bota. Também falta 20 segundos, bota. Partilhem a toda a gente, por favor, pessoal. Para. Bro, porque no meu telemóvel não está a aparecer porcaria. Ah, ok. E aí contigo? Mano, comigo está tudo bem, bro. Boas, Tiago. Precisas mais de alguém? Aí, É, ó, bro. Rodrigo. Ó, Denis. Ó, Denis. Denis. Fala. Olha, tu precisas. Queres jogar o torneio com o Ferreira? Quero ver se. Mas precisas mais de alguém? Tenta. Não sei, mano. Ó, Rodrigo. Oi, Põe lá o Campman, se tu não quiseres. Tá-se bem. Deixa-me pôr. Onde é que tá? Tá aqui. Imagina, tu ou Denis, tens que a ADD a este Pedro Ferreira e mais alguém. Olha, abaixa aí o volume da live. Olha, Spartan, não vou te assistir agora porque vamos entrar, não Ah, tá chill, tá é? chill. O que é que tá com eco? Era eu. Bora. Oh, tia, foi aí, pronto. Anda lá, pessoal. Temos que partilhar para ter 10 pessoas a ver lá. Oh, Tiago. Pronto. Ai, vale a madeira. Tiago. Olha, Antunes. Que é? Imagina, há lá um spot que é no deserto, que é bué da vão, estás a ver? E nós vamos cair aí, ok? Ok. Bora, estes gajos já estão em primeiro com 0 pontos.
Tão bons, pá. Esquece. Estou irado. E depois já entraram na partida, já morreram. É só assim. Oh, estou a continuar. Mano, e ontem fiquei até acho que uma da manhã e tal a fazer live. Que puta! O quê? Fiquei até 6 da manhã, pensas? É mesmo maluco? Claro, mano, aqui um gajo está de férias, por isso tem que aproveitar, não é? Quer dizer, é aquela cena, mano. Aproveitar ao mesmo tempo, não, mano, que depois acordas de trás. Mano, veio um gajo dos alarmes, mano. Porra! Como é que já são 6 da tarde? Fô. Aí obra o gravado. Ei, mano, eu pensava que eram 5 da tarde agora. Ah, é. Boa sorte. Olha, temos que matar este gajo, mano. Ele tem a coroa. Qual é que. Ah, já sei qual é que é. Pronto, o spot é aqui, ó. Ok, ok. Imagina, alguém fica com a casa, ou que partilha os dois com a casa, e um que vai até lá atrás, que é aquela casa ali, deixa-me aqui, que eu vou para ali. Ok, então eu fico com esta casa aqui. Está-se bem. É que eu vou ter boi, vamos lá, então. Olha, estou um bocado meio constipado, então... Tá chill, eu também tô. Tá, tio. É pra aqui. Mano, o Tiago tá lá. Aí, mano, o Tiago tá no caralho. Mano, o gajo não tá concentrado. Mano, o meu comando a virar tá difícil. Ah, eu gosto. Está a partir com o mano. Mano, queres ir ter com ele? Tipo, lutear rapidito com ele. Luteia rápido. E eu estou a lutear rápido. Eu vou lutear a gasolina. O problema é que eu não tenho medos. Se encontrarmos gajos de ferido. Forma. Vais conseguir? Tenta. Vai, vai. Né? Yeah. Mano, apareceu o míssil, eu tinha que entrar na minha. Abre-me o telefone. Eu sei que não, não, isso não acontece a mim. Já, yeah, eu já tinha, isso também já... Anda aqui, ó, oh, Antunes. Damos barril. Pronto. Hoje já está tudo. Ai, Tiago. É, mano, ninguém te manda ter duas contas ligadas, não é? Ah, eu. Pois, eu até estou a fazer um favor. Não é? Está aí gajo contigo, tia? Não, está a perguntar. Pois, estou a perguntar. Ele está um nevoeiro aqui no forte, mano. Mano, olha-me a minha caixa a bater com a cabeça. Espera. Tiago, dás-me míssil, dou-te shield, dou-te tudo. Eu dou-te uma mãe, Bro, temos que rushar, é que tipo, não ganhamos colocação. Yeah, vai, arranca.
Ele fica em cima do carro, deixa ele ficar em cima. Ah, mano, olha aí, bro. Oh, mano, Tiago, foi com dois direito. O Tiago não sabe conduzir, mas não tirou a carta na Rizânia. Olha. Oh, mano, eu queria o preto, mano, eu fiquei bugado. Não, eu tenho o branco é melhor. Eu tenho o vermelho, está todo combustível, eu tenho. Olha, está ali bigo, Tiago. Está aqui lama. Está aqui lama, já. Anda, anda, anda. Vai, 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 vai. Quero ter. De fiambre e queijo. Fogo, mas comando um pai. Oh, puto, cala-se, mano. Tô brincando. Fogo, botar bloco, tô mano. Tô brincando, não, fogo. Pronto, calma. É bom. É bom. Bom mal. Mano, cala-te, fogo. Dizem que é mal. Olha, olha, anda aqui, leva para este clube. Não posso levar, meu, não posso levar. Então deixa aí, eu. Espera, fazer. Caralho. Tem Total Bigs aqui, Tiago, anda até connosco, mano. Toma, toma isto. Mano, oh, Tiago, foi para de brincar, mano. Estás, estás, bro. Vai tomar aquele bico, bro. Fogo, custa muito. Hã? Está bem. Está lá para as clubes, se quiseres também. Olha, eu vou rushar, mano. Eu vou rushar, fogo, vocês. Tá bem, olha, Andy, anda, bro. Bora, anda. Um gajo tem que ir rechar, bro. Anda, bora. Tá gajo aqui. Mano, anda lá, vai lá ajudá-lo. Tá aí. Achas que eu, vocês me ajudam? Oh, mano, não sou eu, mano. Bora, anda. Oh, já morri, mano. Vocês não ajudem, bro. Pois, vê. Não, vocês mas são tipo não... a pior cena, mano. É o que eu estou a ver, bro. Vai, bora. Pô, tinha grande luta, tinha tanta cena, mano. Cala-te o quê, mano? Vocês são. Está duro hoje. Olha-me isso, mano. Eu estou todo duro, mano. Ai. Tiago, só não, baza, mano, só baza. Só estou contigo. Pois eu também, bro, a cena é essa. Pega no meu carro e baza. Esse carro não tem. Ah, mas não vem já que eu pedi o carro sempre. Fogo, só baza. Usa aquele carro, mano. Aquele vermelho, não isso. É, já puxa. Ele vai mesmo no sítio onde está o fogo. Corre! Ele não corre, bro. Fica por baixo da ponte. Desliza. Não tens match, bro. E tu comes mesmo o peixe quando eles estão? Ai, não dá, mano. Este Tiago. Mano, não dá, mano. Não dá, bro. Vocês estão mais decididos a lutear do que jogar, mano.
Pois, mano, vocês demoraram um ano ali, bro. Foco. É, ai, bro. Quantas? 99. Mano, não dá, bro. Fogo. Vocês têm que rushar, bro. Pois, nós isso nós sabemos, não é? Então, mano, não ficam lá meia hora a lutear. E olha o eco. Aproveitá-las, mano. Tu estás mais a lutear do que jogar, bro. Vamos agora fechar, mano. Onde é que queres ir à Sparta? Pronto. Torre de Tortas. A última vez que eu joguei contigo na Torre de Tortas, nós jogámos Tota, lembra-te? Pois, está bem, mas... Eu também, mas... Mano, também eu hoje estou duro, mano. Se eu não estivesse duro, é diferente. Como estou duro... Estou duro que nem uma pedra. Tem que aumentar a puta da sense. Já está feitinha. Tu não jogas com o... Como é que chama-se o gajo? O Tate, o caralho. Sim. Não, já nem sei como é que ele se chama agora. É Tate, acho que é assim. Tinha uma avatar do tipo de uma tartaruga. Ai, olha, era aquele nosso trailer. E destruiu o gajo no X-O. Mano, ele é pior que eu, mano. Ah? Eu ganhei-lhe 5-0, o gajo começou a dizer que eu era um pouco merda, que não sabia jogar. E ele quitou-te. Ah, mas eu ganhei-te no X-O. Quando eu fui teste para Sedua. Não, mano, mas eu depois fiz X1 com ele. Tá bem, olha, tenta que ele há tipo aqui, mano. No comando viral. Vou calhar aqui, mano, onde tem o relógio. Eu vou calhar aqui, mano. Ah, mano, o gajo pegou a primeira arma. Fudeu. Não fudeu nada porque o gajo já me vira. Matei? Fogo. Os gajos eram chatos, mano. Matei já uma, primo. Ok. Tá aqui gajo, bro. Ajudem. E eu também estou com um gajo aqui. Precisa de balas. Vou tentar ir para ti. Vou tentar ir para ti. Vai, estou aqui. Crack. Ajuda-me. Ponto de vida. Anda para aqui. Bro, sai! Mano, sei tu, né? Anda! Fogo! Isso, mano. Deixa-me curar-te. Vai, anda! Ajuda! Ajuda! Esquece! Oh, tá suro! Anda, pega! Vai! Tiago! Pega! Vai, dá res não! Isso! Depois dá res rápido! Já! Yeah. Não, eu tenho que soprar! E minis! Deem os dois revive. Isso. Assim é mais rápido. Calma. Já está. Anda aqui, Antunes. Estou aqui. Espera. Bem. Sobrou-me 5. Dá minas a ele, ó Tiago. Obrigado. Carro a vir. Anda aqui, saiam todos, já nem cá, anda para a gasolina. Ou para aqui. Oi, tem um pad. Esta partida já está com um bocadinho melhor. É, mano, 3 pontos. 10 quilzinhos, alguém quer isto? Ah, tá aqui, calma. Não, mano, vocês são um bom lutar. Creio que vem. Bem. Bem.
Rápido. Agora mesmo. Eu tenho aqui a lapeda. Eu tenho pedra. Pois, eu tenho zero. Não tenho nada, não tenho nada. Ah, agora eu tenho 18. Para dar tenho 18. Agora eu tenho. Ainda tenho aqui cura, tenho aqui cura, anem cá todos. Há um gajo. Anem cá todos e cá em baixo. Anem cá todos cá em baixo. Toda a gente cá em baixo. Yeah, já está full. O Tiago anda. Não, ele já está full. Ah. Yeah, mano, há um gajo ali de carro que começou a vazar, mano, que eu dei-lhe 90. Espera, espera. Mano, chill. Tem calma. Vamos aqui a gasolina, vocês já foram. Já. Já? Eu já. Mas podemos. Olha, estou a comprar minis. Há nem cá todos. Tenho total minis aqui. Ok, desculpa. Mano, fogo. Há nem cá. Temos. Tem aqui barril. Tem aqui barril. Ok. Eu não tinha isso muito bem. Cuidado. Há nem cá, há nem cá. Antunes. Mais três. É pra vocês deixem isto aberto também não dá, mano. Olha, nem cá, usei pedra, fogo. E é. Olha, tenho 12 minis. Não consegui, mano. Mano, os gajos deram box, mano. Faz da puta! Não. Anda para aqui para dar rotação. Mano, eu usei, mano. Eu tenho total minis. Um gasto a disparar. Depois dá-me ao gosto. Não fugimos daqui. É que sou perigoso. Isso é, mano. Tiago. Os gajos são meio da voz, mano. Os gajos são meio da voz. Fogo, mano. Chatos, bro. Olha, pegámos neste carro. Olha, pegámos neste carro e baza. Tu apanhaste uma spray? Oh, bro! Pega no carro e baza. Anda! Mas a vossa daí vai ser de alguém constrói, mano. Alguém constrói. Constrói! Isso. Esquece. Tens ainda muitos metros. Constrói! Eu depois dou-te metros. Já, yeah, mano. Ou te farmamos. Que chatos, bro. Juro-te. Desde que este torneio, mano, só estão a ser chatos. É mesmo estúpido. Ah, então não, nessa, não sei se dá para buscar uma carne, mano. Não sei, talvez se calhar, dá. Não sei. Mano, porque. Ai, bro, porque é Storm. Tem isso, what the fuck? Yeah, dá. Olha, marquei-vos o sítio que está uma carne. Tem calma, mano. Não sei, calhar, a nossa dizer, vida. Yeah, pelo menos sei, a minha. Oh, Tiago, conduz tu, conduz tu. Tiago, conduz tu. Okay. Eu tenho 8. Não vais. Tem calma, ainda não vais buscar o carro dele, ainda não. Tem, bora. Olha, tem a cena de barriga. Olha, tem a cena de shield. Tiago, anda. Anda aqui, anda aqui. Guarda essa merda no ovo. Bota! Tiago, toma estes minis. Oh, Tiago, eu preciso de vida também. Oh, Tiago, toma isto.
Toma aquilo. Eu não corro, esqueço. Toma isto. Tiago, toma isto. Foco. Este carro nem dá, bro. Esquece o mini agora, hein? Dá para buscar ali. Dá para buscar o carro. Usa cura, cura. Um. Para apanhar o carro do puto. Baixo tu, ok? Rápido. Eu acho que eles não destruíram o pé, então. Já, não destruíram, não destruíram. Cuidado para não destruir o pé. Que? Tem calma, mano. Vai, Ana. Anda, não, Tiago. Não, Tiago! Eu estou a morrer. Vai, usa. Pode ir. Usa cal... Olha, vou usar o canhão. E é por isso mesmo que eu estou a ir por aqui. E ontem num torneio eu morri de canhão. Do nada, tipo, usei o canhão e aterrei e morri. Olha, estou cá embaixo, aqui na moita. Usei essa coisinha. Aqueles gajos levaram uma trola agora. Tá aqui mais minis. Pega neste carro e anda. Ui, te quero essa alguém. Não, eu olha, tenho... Eu estou a comer eu aqui uso... um posto. Anda aqui, Tiago. Eu estou-vos a ouvir pela televisão. Se precisarem de alguma cena, dizem-me, ok? Entra, entra. Eu só não vou... Eu vou tirar o micro só para não fazer barulho, ok? Não, não. Vai. Deixa estar. Mas é que eu estou a comer, mano. Eu vou comer okay. Agora. Espera. Ah, não. Já não é preciso, é só me fogo, tá, Tiago, não sabes que... Oh, mano, eu não tá... Ai, bro. Antônio, já vou-te arribar, se calhar, mano. Tu vais arribar a via okay, do cover. Okay. Ai, não. Okay. Não caga nisso. Oh, mais gajos. Mais gajos! Constrói! Antes por aqui para buscar o airdrop. É, na outra partida, nem abri airdrop. Não. Tu lembras, mano, de ontem? Estás com o airdrop naquela canhada. Ah, então se olha, subir a R é minha, subir shotgun é tua. Tá bem. Já estavam na aposta. Abre tu. Bem, o que é que veio? Oh, dropa. Dropa para eu ver. Ah, ok. Tu usas isso? Olha, anda aqui, podemos dar ribab nele. Perfeito. Não está aqui ninguém. Ah, também eu. Mas tem ali uma chave e só para. Parem de mandar mensagens, foda. Anda. Uau. Então dá-me CMG, qual é que tu tinhas? Então já vou ter contigo.
Ok, estou aqui, estou aqui. Baza, baza, baza. Baza logo. Anda por aqui, anda por aqui. Vamos já rotate. Oh, mano. Estou-me a disparar no ar, mano. Por isso mesmo. Vamos já rotate, anda cá todos. Usaram um pad. Usaram um pad. Cuidado. Está aqui a biga. Não, é ir para o túnel. Oh mano, já vou matar, mano. Porra, mano. Vou cagar nele, anda. Anda, vou usar a pedra. Anda aqui. Tenta destruir, tenta destruir. Como tu fazes? Ah, não dá. Pode destruir sempre mais a escada, que é mais fácil. Sim. É que eu não vou destruir assim, mas deve mudar, mano. Como é que tu fazes? Tenho para. Gajo a vir, gajo a vir. 28? Ok, eles já não estão nos a atacar, já não estão nos a atacar. Por isso mesmo, então anda. Mano, este torneio está a ser bué canceroso, bro. Olha, anda para aquela moita, anda para aquela moita. Qual? Mano, eu estava a dizer uma moita, mas tem ali outro, estava a dizer aquela moita. Tem aqui um biga, está ali, ai. Está ali um biga. Espera. Vou deixar isto aqui. Eu vou buscar rápido. Olha, vou aqui rápido. Oh, mano, anda aqui, bro. Eu acho que é mais safe ficar aqui escondido, não acho? Não. Mano, é que é muito qualquer coisa. Toma esse biga. Tá bem, mas pega, estás com dois. Ai, já. Estão aqui gás perto. Mano, o talento anda aqui. Anda cá. Olha, mais 100 de jogo. Olha, vou ficar aqui. Este torneio está mesmo. Oh, Rodrigo, às 7 e tal eu vou comer, mas tipo, eu vou fazer uma coisa, vou comer rápido. Que a comida acho que não vai ser grande cena, porque como os meus pais hoje não foram comprar nada para mim. Tá bem. Cala-te, pá, deixa-me concentrar, mano. Já tá, mano. Expulsaste. Expulsa ele. Fogo. Se não é que precisa. E agora acertar. 3. Ah. Não. Olha este aqui. Anda para aqui, anda para aqui. Olha ali. Quarenta e cinco? Mano, tens que aproveitar, bro. Tu te aproveitar, mano. Quarenta e cinco? Vou ficar nesta multa. Mano, essa árvore está destruindo, boé. Está em cima de ti, bro. Estou a usar cura, mano. Espera. Um gajo caiu. 43 de dano. Tomou.
Quer... bora atacar, mano. Estamos a ser bué estúpidos. Fica aí então, fica aí. Hein? 46 naquela aura. Matei. Joga bem, joga bem. Oh mano, 2 contra 1, vocês são tão maus, bro. Olha, pelo menos matei um. Eu estou contra 2 e esses 2 são tryharders. Tá aí uma shotgun na lendária, bro. Não estou, estou a dizer a verdade. Mano, sinceramente, um está-me a precisar jogar a torneio, bro. Mano, mas. Olha, mas gajo, um bala em um cu. Não, parte aqui ideia. Pois não. Mano, eles dois spamaram. Bora jogar trios anuares. Mano, eu queria jogar este campeonato, mas ok, vai. Mano, qual é o puto? Nós sabemos nada. Não recebes dinheiro. Primeiro lugar tem quantos pontos? Até quero ver. 64, você também fez 6 partidas. Então, fez 10 pontos em cada um. Mano, isto não ganha-se nada, bro. Este torneio. Ganha-se nada. Mano. Dinheiro, bro. Dinheiro é no duplas. Campeonato por grana. Ah, não, eu vi no campeonato, não esqueci. Este torneio não se ganha nada por isso. E pensa comigo, só estavas a morrer, bro. Tipo, a ser focado. Pronto, estava a morrer, mano. Também estava a ser focado e eu caralho. Pronto, por isso mesmo. Eu sei, mano. Só me convidar um gajo. Mas não convido mais gajos, mano. Senão fica muita gente. Não, é só um. Onde é que está ele, Robson? Mano, senão eu vou para o FIFA, mano. Senão não é a pena. Porquê tu vais ao FIFA, bro? Mano, FIFA é muito melhor do que Fortnite nesta altura. Não, eu acho que não. Oh, mano, mais moves. Olha, joguem vocês três ou... Não, ai, mano, não, vamos jogar um modo. Mano, eu não quero. Deixa só. Vamos jogar isto privado. O da top, confia. Oh, aqui está. Ai, que chato, bro. Fala pelo jogo. Não, vai ser a equipa. Oi, Robson. Ai, tá na cabeça de cu de ovo. Quem é? Cabeça de cu de ovo. Cu de ovo? Ei, mano, deixa eu ser. Olha aí, tira a live. Convida pessoas. Tá. O gajo disse que fica melhor do que Fortnite. Não passou muito. Mano, para mim é verdade. Não, para mim, não.
Não gosto. Quer dizer, é, Fortnite para mim antes era melhor. Quer dizer, eu não posso dizer que é melhor, porque FIFA é tipo uma, FIFA é uma cena, o Fortnite é outra, é tipo isso. Não é isso. Yeah, porque, e aqui está. Tu és estúpido, bro. Comida. É, não. Mas você já falou de FIFA, bro. Ele é que começou. O quê? Ele começou, ele disse qualquer coisa na FIFA é melhor. Tá bem, mim. Olha, põe-me líder. Se... Não é se nada. É, entra. Eu estou no grupo. Robson se ingressa eu. Champou o grupo público. Ok. Bora. É para meter música, mas é. É, um cara ouvir. Ó Martim. Eu vou meter no Spotify da PlayStation. Convida pessoas. Não convides ninguém. Vamos jogar naquele modo. Hã? Vamos jogar naquele modo. Não, tem um melhor. Bora jogar tipo. Yeah, bora jogar tipo modos, estás a perceber? Linha. Ok. Bernardo. Ok. Escolhem equipas. Três. Quem quer ficar comigo? Eu não. Eu fico com o YouTube. Eu sou pobre. Que divertido. Então fico tipo eu, Martinha, o Just Play e o Robson. Não, o Robson vai ser eu. Vai ser então comigo. Então fica o Martin Just Play e o Danis. Ok. O Martin Just Play, foste tu disseste que querias ficar comigo, né? Yeah. Ok, então fica tu e o Danis. Mano, ele ontem à noite não parava de rir, bro. Parecia que estava a morrer. Oh, vês? Aliás, parece que está a ter ataque cardíaco. Espera, quem vai comigo mesmo? Quem vai comigo? Olha, quem é que quer vir comigo? Hum? Decidem-se. Eu podia ir. Quem? Eu, o R12 e o YouTube. Não, o YouTube não vai ser comigo, bro. Ah? Nós somos rivais. Tá bem, eu, o R12 e o Nit, o Gamer. Não, eu, o Robson, pronto. Vai, o Robson, vai. Pronto, eu, o Robson e o... O R12 e eu. É o Martins, vai, certo? Pronto, você, ó. Sim. E yeah, o Nilton. Nilton, põe pronto. Pronto. Epa. Põe pronto. Ok, já pôs. Que barco é esse? O quê? Ah, não. Por que está-me a aparecer carneiros ao meu lado esquerdo da tela? Então, vai dormir. Olha, eu, o Robson e o Martim contra eles todos. Voltei. Espera que eu estou aqui a morrer. Eu estou aqui a morrer, peraí. Sai daqui tu. Tem calma. Ah, estou muito bem. Fia pau no cu. Sai daqui, ó, Penis. Olha aí, bro. Eu fico com quem? Eu não podia estar mais. Qual é as equipas? Eu, R12 e o Robin. Ok. O Robin Nude? É, eu o Robin vou falar Nude. Pelo grupo app só para ajudar o Ninja a falar pelo jogo. Calma, ou vocês, eu vou-vos convidar todos para a party. PS? Yeah. Ok. Tenho que pesquisar o vosso nome, como eu não sou vosso amigo. Calma, tem que ser o... Voltei. Voltei. É que o Denis não consigo falar pelo jogo. Olha, mano, ele fala pela live. Olha, na minha team vai para team 3. Team 3.
Bora, Robson. A nem pode em 4. Mas olha, eu combina. Olha, olha, deixem aí a madeira para juntar. Deixem aí a madeira para juntar. Putz, é que assim o Zenith não consegue comunicar com nós, mano. Olha, fala vocês na party. Putz, eu deixo lhe adicionar, mas não dá para adicionar ninguém ao grupo por causa que tu meteste aí qualquer coisa. Deixa eu esperar. E que é que, mano, o Nilton nem está a falar, bro. Por isso fala na parte. Tá bem, mas só adiciona, mano. Adiciona ele. Mano, adiciona. Adiciona. Não, mano, não tem preguiça. Mas eu não consigo já disso. Toma a cagar. Oh, meu Deus. Não é? Estão a formar a onda, mano. Estão. Olha, dá-me madeira. Português está top. O que eu disse? Bem. Dá-me aí madeira. Ouvi isto? Não tenho. Onde é que queres? Pá. Suficiente para ir para o meio. Dá-me aí tudo. Dá-me tudo. Confia. Eu não tenho nada. Oi, deixa aí tudo, deixa aí o resto, espera. Pega. Tomem esse 200. Ah, eu tenho 200 de madeira. Querem para o meio? Eu estou aí. Não, olha, o outro fica lá, bro. Eu vou para o meio. Estou lá. Tem um que fica lá. Pronto, eu vou para lá. Sai daqui. Estou a tentar acertar, cuidado. Cuidado que as moedas são preciosas. Brinca. Espera, vou pegar no... Olha, quem é que tem a madeira toda? Eu não. Mano, é que eu dei madeira a alguém, bro. A mim não foi. Quem é que está a falar? É o Nilton. É o Big News. Acabei agora de entrar no grupo. Sou amigo do Gonçalo. Só uma pergunta. Alguém aqui tem ADE? Tenho. Eu. Porquê? Meio. Mano, tornei um balanco, bro. Vozes, beijos, é minha. Não, Olha, anda aqui, oh Robson. Robson. Então, se ninguém vai querer vir. Vai com o Lourenço. Anda aqui, oh. Porra, Robson. Anda aqui, toma isto, pega aí, espera. Compra isto aqui, ó. Oh. Esta cena aqui. Ok, olha, eu vou usar isto e vamos já a coisa dele, ok? Vou comprar o quê? Andem cá todos. Deixem tudo aqui. Deixem as moedas aqui e tudo. Andem cá todos. Andem cá, Robson. Vou usar, ok? Não, sou uma pessoa. Não. Tá bem. Vai. Para onde? 4. Ah, para a roxa. No cu. A roxa. Para destruir ao mesmo tempo. Destrói! Não, mano, já tem que continuar com a última parte. Fogo, vocês são maus a ser time. Não, deixa estar eles. Mate. Não, deixa eles estar, bro. Robson. Oh, mano, Rodrigo, vais para a nossa base.
Mano, sabes que eu estive lá tipo a ver se conseguia meter o Danis a falar pelo jogo, mano. É que tu não convidas eles para a parte. E se o Danis não consegue falar para nós? Ok, ok, já tenho madeira. Não destrua a cama é deles. Eu não disse que tu davas, mas não dá para convidar ninguém para o grupo. Ah, pronto, agora vai fazer. Oh my fuck. Perdemos tudo, mas olha, deixamos a, casa, a cena deles. Vai ser. Tem 140 moedas. Venha aí, pelo amor. Bota. O que é que eu gasto? Abra o fogo, mano. Olha, eu já volto. Cheio de moedas. Tô rico. What the fuck? Destruíram-me! Retardados! Olha aí a cair! Olha, estão a vir aqui! Equipa do YouTube, 10. Está-se a vir vingar, morreu. They say to me about my Preciso de bobas. A cama deles foi destruída. Como é que eles contam? Eu destruí a cama deles, Cento e vinte de ouro. Agora estão fluidos. Tenho aqui 808 de coisa de material. Preciso de balas. Compra ouro. Yeah, eu também preciso de balas. Eu vou comprar boas para destruir a cama dos outros. Tirar esta pizza. Vou fazer os dançarem, ok? Pois. Compra. Somos bons contra eles. Agora aqui. Não! Não, o que é que tu fizeste, Zeca? O Vera está à minha frente.
Ah, mas tu consegues não carregar no botão R2. Mas isso até corre errado. Tá. Todas as camas já foram destruídas. Lindo nosso. Ganhou. Deixa eu ver. Meia noite eu dormi. Bem fácil. Não queres jogar outra coisa? Ah, pois. Porque isto não está muito, muito a piada. Não querem jogar Box Fight Downhill. Bora, rouba-se. Anda, bora, vamos com nós. Anda, Leandro. Robson também vem. Tá. Se não é que não está a desligar isto. Eu não estou a conseguir farmar. Nem eu. É. Não entraram todas as equipes ainda. Ainda não entraram as equipas, não gostou de entrar. Isso dropa madeira normalmente, não és tu que estás a fazer isso. Oh Martim, isso está... Tudo bem. Tens material, Robson? 25. Ainda não entrou todas as equipas, porra. Tá difícil. Como é que nós vamos subir para isso? Ainda não entrou, porra, todas as equipas. Marcos, tchau. Eu preciso. Já dá para ir, acho que dá para ir já. Não, ainda não está. Certeza que falta um gajo entrar. Meu filho da mãe! Martim, entra. Filha da mãe. Isso. Perfeito. Faz, vai. Acho que eu consigo correr daqui.
meu Deus! Agora vais tu. Ai, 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 ia morrer. Tá aqui gajo, tá aqui gajo. Te burriquei. Eu tenho shield. Não fujas. Ah, tá, tá, vai morrer. Bem, já que não estava ninguém para aproveitar, né? Morri, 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 morri. Preciso também de balas. Ah, pô, morri. Morri. Não tenho muitas balas. Não tenho material, não tenho ouro, não tenho. Matei, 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 matei. Vou pôr na dele. Ah, oh, não, pô, quem fez isso? Eu, fui na dele. Só tenho uma bala, não vou matar. Yeah. Eu morri, mas não foi mal. Eu dei boa na cama dele. Martim, anda, eu dei boa na cama dele, destruí-me. Anda, anda. Puta, eu não tenho coisa, não tenho vida. Toma aqui um cogumelo. Deve estar o cogumelo. Pois, não há? Pois, deixa eu levar um peixe. Também não tenho, mas anda. Já, morri. Não, também não tenho nada. Quando... Tenho vida, putz. Porra, meu... Eu não. Eu nem consigo sair da base, eu morro logo. Ah, oh, não digas. Xananana. Tem match? Match. Não. Yeah. Oh meu, ganda burro. Foste bem burro. Só vai, só vai, só vai, só vai, só vai. Pois, voltei, voltei. Voltei. Morreu, morreu. Mm-hmm.
não convidaram para o grupo? Morri. Oi, R16. Oi, oi. R12. Madeira, preciso de madeira. Tens madeira. Madeira. Dropa aí, madeira. Não tenho nada, puto. Não, não, estou a falar com a Origem. Origem. Rodrigo, Rodrigo. Oi. Estão-me a ouvir? Eu sou da tua time, eu sou da tua. Eu sei, sei. Eu demorei total por causa que, imagina, a minha mãe pediu-me, tipo, deu-me uma McDonald's. E não tinha-me avisado, brá. Mano, olha, pessoal, eu vou terminar a live que eu vou comer, ok? Tchauzão.